Essas imagens foram feitas pelo Diego na semana passada, quando mais um acidente aconteceu no cruzamento da Avenida dos Alpes com a Rua Finlândia, na Vila Alvorada. Não tinha esse cruzamento, eles pegaram e abriram esse cruzamento e ele ficou largado. Eles não fez a sinalização, não colocou o semáforo e a gente até agora não entendeu, a população aqui em volta, não entendeu o que eles querem fazer aqui, porque foi só aberto. Refizeram a calçada, não sei se é aquele projeto do BRT, então assim, ficou largado. Essa câmera de segurança é testemunha da quantidade de acidentes que acontecem ali. Está tudo registrado, quase todo dia, em diferentes horários. Às 5h30 da manhã, um motociclista foi atingido por um carro. Às 7h50 da manhã, por falta de atenção, um motorista bateu na traseira de outro veículo. Às 6 da manhã, um ciclista foi atropelado. Perna quebrada, ralado, escoriações pelo corpo, principalmente do motoqueiro, que foi onde quebrou a perna de um. O que você acha que resolveria essa situação aqui? Hoje, principalmente a faixa, porque está apagada, ninguém vê, acha que não tem faixa, passa direto. E o semáforo, porque vai dar tempo certinho. Para, um passa, o outro passa. Provavelmente resolveria 90%. Esse ponto aqui da Avenida dos Alpes fica na Vila Alvorada, mas para você que está em casa se localizar, aqui ao redor tem os setores Jardim Europa, Celina Parque, lá para baixo Residencial Eldorado, para o lado de cá Jardim América também está pertinho. O que aconteceu por aqui? Lá para cima está a Avenida T9, Terminal Bandeiras está bem aqui. Aqui para baixo, Avenida T7, C12, que é a continuação da T7. E aí o que aconteceu? Essas ruas tiveram algumas alterações, aquelas que eram de duas mãos passou para uma. E aí o motorista ficou meio perdido na tentativa de cortar caminho, todo mundo acaba vindo para cá. Esse cruzamento aqui foi aberto há cerca de um ano. Até tem sinalização aqui, a faixa de pedestres, por exemplo, está apagadinha, mas está aqui. Aqui, por exemplo, ó, tem uma faixa de pare. O pessoal tem que perceber que isso existe aqui. Mas os motoristas ficam tão perdidos nesse local que todo mundo acaba achando que tem razão, que está na mão certa, passa pelo cruzamento de uma vez. É aí que os acidentes acontecem. Os moradores e comerciantes daqui reclamam também que no mesmo momento, na mesma época em que esse trecho foi aberto, foram instalados esses postes aqui, ó, essa estrutura, para colocar os semáforos. Só que esses semáforos nunca vieram e a situação só vai se agravando. Ficou muito perigoso isso aqui. O trânsito é muito curto do terminal para cá, para eles cruzar. Entendeu? A pessoa já tem várias batidas aqui por causa disso aí. Isso aí não existia, isso aí não. Eles abriram isso aí, não sei como, não sei porquê. Ali pertinho tem uma feira que acontece toda quinta-feira à noite e aos domingos pela manhã. É aí que tudo piora, já que a quantidade de veículos aumenta. Aqui, na verdade, nenhum motorista entende o que está acontecendo, porque um quer entrar numa via, ele quer entrar na outra rua e ele fica perdido, porque uns tentam entrar, outros tentam sair, o motoqueiro sai entrando no meio dos carros. Então, a questão de acidente é por fato disso, é da sinalização. Esses vídeos mostram como é o trânsito no local num final de tarde de um dia normal, o verdadeiro caos. Os moradores da região cobram da prefeitura uma solução urgente. Eu acho que isso aí é muito errado. Isso aí tem que fechar, não tem como. Para que deixar isso aí aberto, né? Não tem lógica isso aí.